Fala, Game Maníacos! Aqui é o Heroicus Cassi Ramos com vocês de volta. Vamos começar a segunda parte de Halo 5 Guardians. A gente vai continuar aonde a gente parou no outro vídeo. Como eu tinha alertado a vocês no vídeo anterior, a gente vai diminuir o tempo do vídeo, né? Que o último vídeo ficou com 1 hora e. Confesso eu, né? Eu não tenho tanta paciência de ficar assistindo vídeos tão grandes assim. Então a gente vai tentar fazer. Começar hoje, tentar fazer por atos. Então, dê um download, a gente para. Então eu acredito que vai dar uns 20 minutos, 25 minutos. Então vamos falar menos e jogar mais. Vamos continuar lá. Se possível, se vocês gostaram do vídeo, vai no nosso canal, dê joinha lá que ajuda a divulgar o vídeo, né? Estamos começando agora, eu e o Cauã. Vocês vão conhecê-lo já já, que a gente está com problemas técnicos em colocar a voz dele junto comigo. Que a minha transmissão é pelo Xbox One, direto pro Twitch, que a gente transfere para o YouTube. Então acredito que vocês irão gostar. A qualidade tá decente. Então bora lá. Último vídeo, morremos aqui. Aquele cara invisível veio e nos matou. E morremos de novo. Tudo certo, Chico. Tô travada, não consigo me mexer. Preciso de assistência. Inimigo invertido. Você viu que nossa. Ele tá meio apelão, né? Morremos de novo no mesmo lugar. Ele é apelão mesmo. Sistema travado. Alguém me ajude. Ele vai investir. Eu te ajudo, Chief. Estou de volta. Ele me feriu. Nenhum investindo. Terceiro andar. Só mais um até o elevador por controle. A arma é ruim, pessoal.
Ou arminha ruim, pensa numa arma ruim. Essa aqui. Tem gente que gosta, eu não sou a favor não. Deixa eu ver se a gente acha alguma arma aqui. Porque ir com essa espada não. Não é legal não. Olhei aqui. Ah, uma 12. Já facilita. Essa então, melhor ainda. Como disse no vídeo anterior, essa é a minha arma preferida. Naves Covenant saindo do Sleep State. Bora lá! Estamos em desvantagem, Jeff. Os milhares contra um. Desistir de água. A 12 eu curto ela pra. Quando a gente tá em apuros, né? Ela salva nossa bunda. Legal. Só que você ter uma metralhadora ou essa submetralhadora aqui é melhor. O reator fica embaixo do laboratório. Vamos passar pelos dutos de ar, marcando o painel de acesso. Eu prefiro. Pegamos missão para essa. Então bora lá. Eu ainda não coloquei um cronograma de vídeos ainda. Eu não consegui me ajeitar. Então as vídeos saem cedo, o vídeo sai tarde. Já colocar dois vídeos do canal. Até vir os lançamentos. Eu tô pensando em fazer outras séries, só que vai ser no meu segundo canal. Então vai ter série de Alien Isolation, vai ter série de Last of Us e outras séries que eu achar bem interessante. Então vale a pena. Essa parte aqui, esses monstros, eles só são mortos de costas. Se você atirar de frente, você gasta toda a sua munição e não mata eles. Ou seja, não é fácil. E ainda ele tem essas metralhadoras aí que vou te contar, viu? Eu e Kawan aqui morremos muito. Ó, você viu aqui? Atirem esse Hunter. É, nós tentaremos, né? Tá bem no pé. Olha, você viu que o cara é fera. Calma, que eles são chatos. Não consigo me mexer. Vamos lá, linda. Essa técnica deu certo aqui. Pezinho dele. Você viu que esse dash salva a gente. Vão as tiram ali por trás lá. Né?
por trás dele. Por frente não dá certo não. Abatidos. Bora, você curtiu, hein? Eu e o Cauã estamos jogando co-op aqui. Tô fazendo essa série sozinha que a gente não consegue colocar a voz dele comigo aqui, né? Fizemos vários testes até pelo Skype e a voz dele não entra. Então, a gente optou em eu estar adiantando o vídeo até a parte onde a gente tá. E a partir de então, se a gente conseguir sincronizar a voz dele junto comigo, a gente vai continuar a série de co-op. Ele é do canal também, só que vocês ainda não conhecem ele, que ainda não conseguimos sincronizar. Então eu comento sobre ele, só que ninguém conhece ele. Ficamos ontem até as 3 da manhã tentando arrumar, e ainda ele instalou o Windows 10 no Linux dele, e como é teste ainda não tá certo. Então ele vai ter que desinstalar o Windows e voltar ao normal, né? Que tá dando pau. Já tinha dado antes, né? Ele até mandou o convite para eu colocar também. E eu optei por não colocar aqui, como é teste. Vou esperar até janeiro. Acredito eu que é em janeiro que vai vir a atualização pro Windows 10 do Xbox. Errei os dois. Não vai com a submetralhadora, vai com assault rifle. Ah, mano. Mistura de inglês com português, né? É coisa boa. Os controles do reator estão no fundo da sala. Eliminem as forças do Covenant e vão para os controles. Tá indo, tá indo pra onde, mano? Tem nenhuma arma aqui, munição. Não. Tem essa arma aqui, mas só se eu pegar ela pra tirar de longe. É. Não. Tem que cair, né? Se não cair, não é hello. Oh, que coisa, viu? A metralhadora tá lá, eu quero ela. Nem sei como que eu caí. Ah. Portinha, você viu, né? Acabei com eles para começar a sobrecarga. Nossa. É, vou ter que ir lá mesmo. Atacando os bancos.
consigo aguentar. É, Kelly, foi mal, hein, menina. Foi mal. É, hello. Oh, que coisa, viu? A metralhadora tá lá e eu quero ela. Nem sei como que eu caí. Ah. Portinha, você viu, né? Aqui lá mesmo. É, Kelly, foi mal, hein, menina. Foi mal. Como que eu tô engasgando, hein? Segunda vez que eu vou falar alguma coisa que enrosco. E... então a gente tá indo... tive que procurar um... programa pra conseguir editar vídeo do Twitch, então tá bem assim. Tem que pegar aquela nave lá, só que não é fácil jogar com a nave não. Ah, que bonito, né? Ela tem esse escudo, a gente não consegue ter esse escudo, viu? Oh, é bom pra fugir, isso eu não sabia que tinha isso. Acabei de ver agora. Legal, eu que vou ter que... O que aconteceu? Eu vi que nem eu entendi o que houve, né? Bem bacana esse dash com a umbrada que ele tem, né? Movimento bacana. Legal. Armada foi alertada sobre a nossa presença. Reforços chegando. Estão enviando fracos.
Perdemos a Cat. Recue. O que tá atirando em mim? As droguinhas aqui, né? Cadê? Que legal, né? Cancelamento ativado. De novo, morri. Ótimo. O sistema de refrigeração foi exposto. Elimine os alvos. Um Kawan, foi a mesma coisa. Morri sem saber como. A armada foi alertada sobre a nossa presença. Reforços chegando. Estão enviando fatos. Então vamos acelerar logo. Um problema. Urno. Vamos nós. A estação vai ser destruída. Vamos pro problema. Bacana, hein? Mas não me interessa. Entrada do hangar. O Prowler está lá dentro, numa câmara. Tá, e como que abrimos? Eu ia ficar lá até amanhã, hein? Pensando que ele ia abrir lá. A temperatura do núcleo do reator ultrapassou 273 graus Kelvin. Esse jogo é emocionante. Estamos quase lá. Mas o hangar tá cheio de covenants. A gente mata eles. Prepare para lançar. E sejam rápidos. Não quero estar aqui quando a estação derreter. Tudo bem. Opa, opa. Minha arminha. Predileta. Ó. Granadinha. Estamos prontos pra guerra. Amor, já começamos matando aquele de espada, porque aquele é chato. Pensa no, em um inimigo chato. É ele. Ó, esses eles têm uma armadura reforçada. Marcando o painel de controle, então. Esses não, eles estão aqui embaixo. Eles têm armadura reforçada. Eles demoram pra morrer. Se não me engano, tem aquele... Opa, aperta aqui. Aquele de casca dura, que a gente matamos dois lá embaixo. Se não me engano, é isso mesmo.
Não era pra eu descer. Ah. Lá, aquilo que falei pra você? Combustível do Prowler a 25%. É. Esses são difíceis. Tem os dois? Ah. Fazer o que? Fazer assim, ó. Tentar matar eles. É o seu fim. Tentar pegar eles em costas. Que só dá pra matar eles assim. Parece que eles sabem onde eu estou. Vocês viram? Parece que eles sabem aonde estou. Ele ficou todo caído. Deus, qual é aqui? Tenho sinal da Linda. Mantenham a posição. Tinha visto uma arma. Acho que tem.
Granadinha. Equipe azul embarcar. Vamos nós. Legal, não morremos, hein, galera. Então estamos aprendendo a jogar. Isso é legal. Tempo. Bacana, hein? 89 segundos. Sierra 117 para Infinity. Argent Moon sumiu. Vou redirecionar a equipe azul para Meridian. Contato potencial de Cortana. Negativo, 17. Outra equipe cuidará dela. Mais um. Você deve voltar a Infinity agora. Negativo, Infinity. Não gosto disso. Sejam quem forem, vamos chegar a Meridian News. Kelly, não. Não precisa fazer isso sozinho, Jeff. Não vamos todos para a corte marcial, né? Fantástico, né? Gráfico desse Halo, realmente eles superaram. Bem, Game Maníacos, vou ficando por aqui, né? Se possível, vá no nosso canal, dê joinha, uma favoritada, se inscreva no nosso canal que vai vir muitos lançamentos aí. E continuaremos no próximo capítulo, né? Hoje deu 32 minutos, então conseguimos colocar um tempo legal. Então, fiquem com Deus aí e até mais. Você deixou? Como isso? Ninguém deixa o Chief fazer nada. Ele faz o que quer. Até 6h31 da manhã, quando ficou ausente, sem permissão. Isso não é sobre o Master Chief. John não é preparado emocionalmente para lidar com ela assim. Ei! Alguém pode me responder? Você saiu da linha. Sim, senhor. Mas todo o resto também. Você criou a Cortana, doutora. E a está jogando fora com essas acusações. Roland. Você acha mesmo que ela fez o Master Chief abandonar o posto dele? Com todo respeito, senhor, pra quê? Por que Cortana é o problema? Porque ela se recusou a morrer quando deveria?